Tem Ronda na tela. Policiais do 4º Batalhão da Polícia Militar realizavam um patrulhamento no bairro Olaria, em Canindé do São Francisco, Alto Sertão de Sergipe, quando viram o momento em que um homem arremessou uma sacola em um quintal e entrou na residência logo em seguida. Ficou constatado que na sacola havia 2 tabletes de maconha, uma balança de precisão e uma faca. O homem foi preso no imóvel com 143 pedras de crack e R$ 584.